Boa noite a todos, sejam muito bem-vindos e mais um Prosper Talks. Estamos aqui com dois convidados especiais. Peço que abram os seus vídeos, suas câmeras e ao vivo. Estamos aqui com o Matheus Marmentini, Fala, que é, Sandro, boa noite. boa noite, sócio fundador da Fiber School, empresário do setor, tem uma experiência bacana como provedor. E ajuda muitos provedores aí a melhorar a sua performance ao longo da estrada, né? Através Isso da aí. Fiber School, através da experiência, né? Seja bem-vindo, Matheus. Valeu, obrigado pelo convite. A gente está aí trabalhando no mercado como empresário faz 5 anos, né? Desde 2017, mas estamos no mercado desde 2005, há bastante tempo, mexendo com o provedor de internet no Brasil inteiro. 2005 são mais de 18 anos quase, né? Uns Bacana. 8 anos. Eu estou na Muito minha bom. cidade natal, foi aqui que começou, né? Eu trabalhei na Futura. Engraçado, eu passei hoje via placa, né? O provedor que eu trabalhava, eu só trabalhei em dois provedores na minha vida. Um aqui nessa cidade que eu estou, que é Palmitos, e uma em Maravilha, que é a MegaNet. E a MegaNet comprou o outro provedor que eu trabalhava, então agora é um E aí só. virou Só trabalhei em um lugar. Bacana, bacana, muito bom. Mas tem uma experiência vasta, muito obrigado por estar com a gente aí. Legal. Vamos compartilhar um pouco dessas experiências, né? E Bora. nosso outro convidado especial também, Eduardo Neger. Por favor, pedir para abrir o vídeo e o áudio. Eduardo Neger está conosco, ele é presidente da Abranet, né? Uma das mais antigas associações do Brasil, Ah, boa de noite, provedor Sandro. Você está referente. me escutando? Oi, eu estou lhe escutando, só estamos sem o O vídeo. vídeo está dizendo que o moderador aqui precisa desbloquear o vídeo. Ah, mas que coisa! Então vamos lá. Pedir para iniciar o vídeo de novo. Vamos ver se deu certo agora. Opa! Aí, ótimo. Boa noite. Obrigado. Tudo bem? Boa Uma noite, Eduardo. satisfação estar participando dessa conversa com vocês, com o Sandro, com o Matheus. Em nome da Abranet, eu gostaria de agradecer a oportunidade e a gente que está há bastante tempo aí, assim como o Matheus, assim como o Sandro, está há bastante tempo nesse mercado e tem acompanhado as modificações, né, cada vez mais rápidas. Eu acho que essa troca de experiências é bastante importante aí para todos nós e vamos aí aproveitar bastante essa conversa. Bacana. Perfeito. Eduardo tem uma experiência aí muito grande dentro do setor, né? Já viveu alguns momentos de transformação tecnológica, de experiência de gestão também. Muito bacana. Então, primeiro assunto que eu gostaria de tratar com vocês, né? De certa forma, a gente tem um momento hoje de consolidação de mercado. A gente tem um momento hoje em que o mercado tem estava acostumado a taxas de crescimento de dois dígitos, né? Tipo 15, 20, 30% ao ano, nos anos de 2020, 2021. E no ano de 2022, esse crescimento não foi tão grande. Então, a gente acompanhou ao longo do último semestre crescimento na faixa de 1% desse mercado. Como que se posiciona, então, o nosso empresário hoje do setor, olhando para taxas de crescimento menor, né? De que forma que ele vai conseguir buscar resultados com taxas de crescimento menor? Então, eu acho que essa é a primeira pergunta. Muita gente olha, ainda tem um potencial de consolidação de mercado, que muitas Perfeito. vezes acaba sendo uma oportunidade, né? De O que crescer eu. ou mesmo a oportunidade de vender a sua operação e tangibilizar isso aí de uma forma a gerar liquidez, né? Então, a ideia é Perfeito. tentar entender com vocês aí como é que vocês enxergam os principais desafios desse momento. Show. Eu tenho uma visão um pouco. Eu gosto de olhar um pouquinho antes, né? O porquê que diminuiu a taxa de crescimento. Eu gosto de entender o porquê das coisas para antes a gente tentar tomar uma ação, né? Porque, pô, a taxa de crescimento diminuiu, tá? Mas o que que eu faço? Eu gosto de ver o porquê que isso está acontecendo para daí tentar pensar nessa estratégia, né? E o que que eu vejo, Sandro? Eu acho que, no meu ponto de vista, o mercado entrou em consolidação antes do Covid, tá? Antes do Covid, para mim o mercado já. Tipo assim, por que é consolidação? Vamos fechar o assunto do que é consolidação. Para mim, tá? Consolidação é um momento onde o mercado está maduro, telecom é um negócio que funciona, que tem, as pessoas querem, elas buscam, e a gente tem aí 70 e poucas milhões de residências que precisam de internet fixa.
A partir do momento que a maioria das residências já tem internet fixa, a gente tem um mercado meio que consolidado, fechou, tipo assim, ele fechou a situação do mercado. E a gente já tinha algo meio parecido antes do Covid. Então, se tu olhar antes do Covid, mais de 70% das residências já tinham a sua internet fixa em casa. Então, o que que aconteceu quando veio o Covid? O Covid, ele mudou o ambiente. O que que é mudar o ambiente? As pessoas, vamos pensar assim, existe um mundo virtual que é a internet. Então, elas ficavam, sei lá, 8 horas do dia na internet. Entrou o Covid, elas começaram a ficar 16 horas por dia na internet. Então, a gente teve um falso crescimento. Nos últimos 2 anos, o meu ponto de vista é que a gente teve uma espécie de bolha, um crescimento mentiroso, porque o governo falou assim, cara, você tem que ficar em casa. Então, tu fica em casa, tu usa mais internet. E isso gera uma movimentação, as pessoas vão buscar acesso à internet, tu quer fazer uma reunião, a reunião não funciona, tem que trocar de provedor. Aí os provedores que tinham uma internet com menos qualidade perderam muito cliente nessa época do Covid, e o mercado deu essa movimentada, porque do dia para a noite as pessoas começaram a usar 30, 40, 50% mais a internet. E aí, do nada, acaba isso. As pessoas voltam à sua vida normal. Então, toda aquela movimentação que tinha no mundo virtual, ela acentua. E isso não está acontecendo só com o telecom. Se nós for pegar o mercado digital, pô, vamos pegar Americanas. Olha o baque que a Americanas está tomando aí, né? Se for pegar o mercado digital, e-commerce, infoprodutos, tudo, todo o mercado virtual mesmo, quando que o lockdown acabou e o governo falou assim, voltem a trabalhar, deixe o mundo virtual para lá um pouco, esquece um pouco desse mundo virtual, ele deu uma desaquecida. Então, eu acho que essa é a primeira coisa que a gente tem que entender, o porquê que está acontecendo isso, né? Se não tivesse acontecido o Covid, eu acho que nós teríamos uma curva de crescimento lenta ainda, não ia ter dado esse boom de 2020, de 2021, né? 2020, esse boom de crescimento que deu não ia ter acontecido, e nós iríamos passar a passos mais calmos até 2025, nós iríamos chegar no mesmo momento que está agora, né? Então, eu acho que esse é o primeiro ponto. O segundo ponto, Sandro, é enxergar o seguinte: no meu ponto de vista, estamos com a cabeça muito fechada em internet residencial, internet fixa residencial. Se fala provedor de internet, se lembra de um produto: internet fixa dentro de uma residência. Entendeu? Aí consolidou, cara. Aí está consolidado. Agora chega para as empresas, faz uma pesquisa nas empresas. E pergunta que empresa que hoje tem uma internet que está top, que todo mundo está funcionando e rodando, empresas que atendem todos os, tipo assim, hoje na Fiber School, eu preciso de um provedor que me ofereça mais que internet, cara. Eu preciso de um provedor que me ofereça redundância, preciso de um provedor que cuide da minha rede interna, preciso de um provedor que faça outras coisas, entendeu? Isso não existe. Então, o que que eu começo a perceber? O mercado, ele inchou, ele está inchado de verdade. No meu ponto de vista, a gente teve um falso crescimento no passado, né, que aconteceu. E agora o que que o provedor vai ter que começar a pensar é como que tu faz para entrar em nichos diferentes, com propostas diferentes, porque a internet não é só a internet dentro de uma residência, né? Semana retrasada, eu tirei umas férias, eu gosto de acampar, e eu fui numa praia que não tem luz, cara. E ano passado eu acampei nessa praia, não tem luz e não tinha internet. Esse ano eu cheguei e tinha internet. Dois bares com Starlink. Aí tem quatro bar. Tinha dois bares que não tinha Starlink. Eu cheguei no bar e ele falou assim, cara, tá chegando a mim. Porque, tipo assim, eles monetizaram em R$ 1.000 uma praia que não tinha nada em questão de pouco tempo. Então, tipo assim, eu acho que nós vamos ter que usar mais a criatividade. Começar a pensar em outras formas. Tipo assim, o que que o provedor faz? Ele oferece soluções de internet. O que as pessoas estão tendo de problemas no mundo virtual que não está sendo resolvido? Que não é só a internet física, né? Só a internet residencial. Então, acho que o provedor vai ter que começar a olhar para esse lado, para começar a criar esses novos nichos, esses novos produtos, porque eu não acredito que o mercado residencial sozinho ele vai voltar que nem ele era antes. Não vai acontecer isso. Na verdade, é o contrário. A gente está vindo com mais tec... Agora é mais tecnologias, mais provedores, mais concorrência. Então, eu acho que a internet residencial realmente ela veio para dar uma queda. E se falando na queda, né? Daí é a questão do roubo a monte. Se a gente fosse falar só de internet residencial, tem um consultor que ele fala muito do roubo a monte. Se não tem mais cliente, eu tenho que tirar o cliente do concorrente. É isso. É isso. Daí tem gente que fica brabo, né? Pô, mas O vou roubar cliente do diferencial, né? concorrente? Tem que ser um Diferencial. diferencial, porque senão Aí você vai tirar. tem uma frase do Fabiano Vergani, que é muito antiga, que eu lembro que ele fala assim, que cliente não tem dono, cliente tem preferência, né? Então essa é a hora, dentro desse mesmo nicho, de tu começar a entender qual é o teu posicionamento real, se é preço ou qualidade, e bater em cima dele, porque tu vai ter que buscar um diferencial, seja ele qual for.
Se for preço, tu vai amargar com aqueles clientes ruins, que são infiéis, que te trocam por R$ 5 e altas taxas de inadimplência, e vocês sabem como é que é, mas é um posicionamento, e o mercado precisa de provedores que buscam preço. O mercado precisa de empresas que buscam tudo, preço e qualidade em todos os segmentos, né? Eu acho que isso é claro. Pensar em feijão, cara, tem que ter alguém que vende feijão barato e tem o cara que vende feijão de qualidade. Mas eu acho que a gente está nesse momento. O provedor, ele tem que escolher para que lado ele vai jogar para conseguir mostrar os seus diferenciais. As pessoas estão cansadas de comprar a mesma internet, no meu ponto de vista, né? É o que eu Bacana. tenho visto atualmente assim no mercado. E Matheus, tu conseguiu encontrar uma praia que não tinha internet e agora tem internet. Pô, isso é difícil hoje, hein? Faz 1 ano, cara. O cara botou Starlink, velho. Então tu bota um Isso painel solar, botou Starlink, e aí olha só que só. interessante. Um dos bares tem Wi-Fi para os clientes. Por quê? Porque ele foi lá, ele entende um pouco de Wi-Fi, botou um roteador fora e tal. Então tava cheio de clientes, porque tinha Wi-Fi no meio de um lugar que não tem nem luz. O outro bar, eu cheguei, oh, me oferece, me dá Wi-Fi. Ele falou assim, cara, não dá para dar Wi-Fi. Eu falei, por quê? Ah, o Wi-Fi da Starlink é muito fraco. Aí não funciona para mim. Então olha só. Aí tem uma A maneira, oportunidade, né? cara. E o fornecedor é o mesmo, né? Tem O uma fornecedor é o oportunidade mesmo. aí, de tu vender uma solução de Wi-Fi pro cara por cento e poucos pila, entendeu? É Aí o cara vai. verdade. É isso, eu acho que a gente tá falando disso nesse momento. É usar a criatividade, enxergar problemas que ninguém enxergou e começar a abrir novos nichos, novos produtos, novas formas de oferecer. Uma coisa e outra coisa para o mercado nichado também é buscar diferenciação, né? Eduardo, como que é a tua visão neste momento? Que é um ano desafiador, de certa forma, né? E ao mesmo tempo, onde você consegue entender oportunidades enxergando este momento do mercado? Legal, Sandro. Bom, o Matheus já deu uma aula para a gente aí, fica até, não tem muito o que complementar. Foi muito interessante o caso que ele colocou até da praia, que é mais ou menos o que acontecia em vários outros lugares no interior do país. Se a gente for olhar aí há 10 Isso, anos, há isso. 15 anos, e que a gente foi cobrindo, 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 cobrindo com serviços, e hoje, quando você conta essa história que você achou uma praia que não tinha internet, o pessoal. Você falou que a praia não tinha eletricidade, o pessoal ficou até meio assim, falou, não tinha internet. Nossa, não tem internet, já é o quê? Estranho, Já né? passou, subiu na pirâmide de prioridades você ter a conectividade, né? Então, Exato. realmente, isso ficou um caso sério. Mas olhando em perspectiva, e aí falando até um pouco do ponto de vista da Abranet, o Sandro lembrou bem que a Abranet é uma entidade bem antiga. A Abranet iniciou no início da internet comercial no Brasil. Se a gente voltar a fita lá, nós vamos lembrar que era aquela época que você tinha internet discada ainda. Então, você tinha muito bem distinto o que era internet e o que era telecomunicações. Quando a gente começou com o ciclo de banda larga, a gente começou a ter essa distinção, ou melhor, essa mistura, essa distinção entre telecomunicações e internet acabou ficando um pouquinho mais tênue, porque. O consumidor enxerga como tudo a mesma coisa, telecomunicações e internet como sendo a mesma coisa. Ele contrata um pacote só com fornecedor só, mas tecnicamente, regulatoriamente, nós temos dois serviços. Nós temos o serviço de telecomunicações, que dá o suporte para a conectividade, e o serviço da internet em si, que envolve aí todas as questões de protocolo, de rede e tudo mais. O cliente, para ele, é transparente, né? A gente até costuma usar aquele conceito de internet ubíqua, né? O cliente é em qualquer lugar. Está sempre conectado e não interessa para ele o que está acontecendo. O professor Demi até costuma dar muito esse exemplo que internet tende a ser uma energia elétrica. Você chega na tua casa, acende a lâmpada, você não está sabendo se a energia veio de Itaipu, se veio da termoelétrica, se veio do painel solar do vizinho, se veio do usina eólica. Você simplesmente acende e aquilo sempre existiu. Então, a ideia no longo prazo, até quando a gente fala desse mercado, dos operadores de telecomunicações, dos provedores de internet, nós estamos falando de um mercado que tende a você ser um fornecedor de um serviço que para o cliente vai ser invisível. Para ele, desde sempre, aquilo sempre existiu e faz parte da estrutura da vida dele, né? Então, por um lado, você tem um movimento, e aí entrando um pouquinho na questão de oportunidades, que o serviço tem se transformado muitas vezes numa commodity, você não tem muita distinção. O cliente fala: qual a diferença de eu ter 500 mega da empresa A, B, C ou D? Se eu tenho 500 mega, é a mesma analogia que você faz com energia elétrica. Poxa, eu tenho uma capacidade de tantos quilowatts instaladas aqui, tanto faz quem é o meu fornecedor. A grosso modo, você tem aquilo com uma disponibilidade sem você especificar muito. Então, se a gente for muito para esse lado de infraestrutura, de telecomunicações, a tendência
é que esses serviços eles acabem se tornando commodity, e aí você tem muito pouco espaço, especialmente para você trabalhar nas margens, né? E até acho que o exemplo que o Matheus deu foi interessante em relação a Americanas, porque o varejo, né? E o varejo, quando você trabalha com varejo de eletrodomésticos, por exemplo, que equipamentos são muito, muito comuns, o consumidor ele vai comprar uma geladeira, uma televisão, ele tem a marca e o modelo, tanto faz de quem ele vai comprar, porque é o mesmo produto, ele enxerga aquilo como tudo, é um mero intermediário para ele chegar naquele produto que ele escolheu. Então, as margens vão ficando pequenas, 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 e você aí esse episódio das Americanas fez até quem se interessa pelo assunto dar uma olhadinha nos balanços dessas empresas de varejo grandes. E quando a gente olha as margens que essa turma trabalha, a gente até dá uma olhada para nossas empresas e fala assim, poxa, achei que estava apertado aqui, mas essa turma sabe o que é aperto, porque o aperto das margens dessas empresas é complicadíssimo, né? E quem está no mercado de internet há muito tempo lembra que no início você tinha boas margens, que você tinha nichos específicos. Isso. E agora o que a gente começa a perceber é o seguinte, e é um fenômeno que a gente vê só no Brasil, é o fenômeno das operadoras regionais, né? Das empresas que têm a licença de serviço de comunicação multimídia, que têm construído as suas redes especialmente em fibra ótica. Essas redes elas acabam, e esse movimento é uma coisa exclusiva do Brasil, quando você conta isso em outros lugares, ninguém acredita, você fala que você tem 4 mil operadores, o pessoal fala, não, imagina, nosso país aqui tem 4, tem 5, como é que é possível você ter tantas tem empresas? Mais, cara. Tem mais, tem mais. Isso que a gente considera relevante, né? O cadastrado na Anatel, acho que é 20 mil, e batatinha com Quinai, acho que eram 50 mil e sabe-se lá quantos efetivamente só só Fiber School formou quase 4 mil projetistas, cara. Então, imagina quanta empresa construiu fibra ótica no Brasil. Então, por um lado, até, Matheus, é interessante a gente ver que, até com o teu trabalho aí, com o trabalho de formação desses profissionais, a gente conseguiu ter uma inclusão digital no Brasil que nenhuma política pública conseguiu. Enquanto lá o pessoal fica definindo política pública, entra ministério, entra governo, sai governo, o pessoal que empreende no interior saiu construindo rede, muitas vezes até sem planejar muito, tendo conhecimento técnico, mas não tendo, e aí entra a análise que o Sandro faz muito bem, não fazendo muitas vezes o business plan, fazendo plano de negócios, mas pensando só na questão técnica de fazer o atendimento. Mas, enfim, o que a gente tem efetivamente é uma penetração enorme de fibra ótica no Brasil, especialmente no interior, por esses operadores independentes, que criaram uma excelente infraestrutura e, muitas vezes, essa infraestrutura acaba sendo redundante. Então, cidades muito pequenas, você vê lá uma, duas, três, quatro, cinco redes competitivas na mesma localidade, competindo pelo mesmo cliente, a infraestrutura de telecomunicações disponível para muitas empresas ao mesmo tempo. E aí você vai ter essa disputa inevitável de preços e muitas vezes pode afetar a margem. Você vai ter dois problemas. Primeiro que vai ter uma penetração menor, porque tem mais players, mais competição. E segundo que você vai ter a pressão por preços. Então, isso hoje é um cenário que em algumas cidades acontece. Em algumas cidades você tem até o agravante, e essa é uma discussão também se alonga muito tempo com os reguladores, que é a questão do uso dos postes. Né? O poste é um recurso finito, ou seja, o número de cabos que você consegue colocar lá é um número finito, você não consegue colocar mais. Existem muitas empresas que têm os projetos de engenharia regularizados com as concessionárias, mas elas sofrem competição, muitas vezes, de empresas que não estão regulares, então você tem aí uma competição desleal em relação a isso. Mas se a gente for pensar numa condição para mercados mais saturados, em relação ao diferencial, uma barreira de entrada para a competição, a gente pode pensar no quesito fibra, que é a limitação de quantos cabos você consegue colocar num poste, mais que aquilo você não consegue, e aí obriga você a ter compartilhamento. Né? Então, talvez o novo desafio aí das empresas, que até então foram muito focadas na construção, mera e simples de construção de infraestrutura, mas seja investir mais nos serviços IP e não se preocupar tanto com as redes, mas fazer compartilhamento das suas redes com concorrentes e também usar as redes em outros locais. E aí a gente entra numa discussão de rede neutra, até que ponto é confiável ou não, é uma novidade, muita gente não confia, como você vai garantir a qualidade numa rede de terceiros, etc. e tal.
E, por fim, a gente chega, acho que num ponto que é muito discutido, inclusive o Sandro participou de várias discussões na conferência da Abranet, com diversas empresas, diversos grandes players do setor, que é que, essencialmente, quando a gente vai olhar simplesmente para a questão de telecomunicações e serviços digitais, são serviços que são intensivos de capital e sensíveis à escala. Então, em algum momento, para você ganhar eficiência, ganhar competitividade, nós estamos falando do mercado em geral, obviamente que existem nichos e muita gente encontrou um nicho e não quer nem saber de atender público em geral. Está naquele projeto específico, naquele nicho, e não quer entrar na competição para o mercado em geral. Mas quando a gente fala do mercado em geral, seja o corporativo, seja o residencial, escala conta. Escala conta na negociação de custos de link, na negociação de equipamentos, na estrutura da empresa. E aí, sim, a questão das fusões e aquisições começa a ser decisiva para a sobrevivência das empresas. Né? E aí a gente passa, que eu acho que é um outro ponto que nós vamos discutir, além da questão técnica e da questão de mercado, a questão de compliance. Né? Se você pretende fazer a fusão, a aquisição, pretende estar negociando a sua empresa, você tem que ter ali, para uma diligência, para você poder fazer esse processo, você tem que estar com toda a questão contábil, a questão fiscal, a questão regulatória, a questão contratual, tudo de maneira auditável, de maneira bem organizada, porque senão você não vai conseguir evoluir nesse sentido. Então, esse é um dos grandes desafios que a gente tem. Eu queria fazer uma colocação, Sandro. Eu não sei se tu me permite. Você quer falar alguma coisa? O Eduardo falou duas coisas que eu queria falar em cima do que ele disse, que eu acho que é bem interessante. A gente trouxe Americanas para a conversa, né? Eu acho que é meio inevitável não falar disso. A gente falou de margem. Assim. Mas dentro do mesmo mercado de varejo, a gente tem a Polishop. E a Polishop sempre foi diferentona. Com marketing diferentão, com produto diferentão. E o que é interessante? A Polishop, ela gera a própria demanda. Ela tem uma gama de produtos que não é de massa. As pessoas não saem comprando. E a Polishop, ela consegue ter uma margem de lucro um pouco melhor do que uma varejista que trabalha com massa normal, só que ela é diferentona. Né? E aí, o que eu penso em telecom? O que eu acho sobre a internet commodity que você falou? Eu acho que você tem toda a razão. A internet está ficando tão boa, a fibra ótica está ficando tão boa, que a internet, a tal NU, está ficando igual para todo mundo. E aí vem uma questão, como que eu me diferencio? Beleza, vamos trabalhar serviços IP? Beleza, mas serviços IP também vai ficar commodity, como eu me diferencio? E aí chega na escala, cara. Porque o que eu tenho percebido ultimamente? Eu acho que sempre quando a gente vai falar com empresários, a gente tem que entender o que o empresário quer. Porque, pô, a gente falou de 4 mil empresários, eu acho que, sim, a gente vai ter, sei lá, 20, 30 provedores que são os de grande porte no Brasil. Mas, cara, na real, que a gente está falando de 10 mil, 20 mil empresários. Porque aquele provedor que tem 500 assinantes, ele também é um empresário. Só que ele decidiu ser pequeno, entendeu? Ele decidiu não trabalhar para alguém, ter um modelo de negócio dele, ter a empresinha dele. E ele também está fazendo a inclusãozinha digital dele, de certa forma. Né? Então, a gente tem que pensar o quê? Que as ações de diferenciação vão depender do que tu quer para a tua vida. Pô... Tô falando da MHNet, porque eu vou chegar na MHNet e vou falar para o cara assim, vamos criar um projeto de diferenciação aqui, a partir de agora nós vamos fazer um serviço de consultoria em cada instalação. O técnico vai ficar meia hora, nós vamos capacitar o técnico lá na estratosfera, aí a MHNet, ou um grande provedor, assim, cara, isso não dá escala, não vou conseguir dar escala, isso aí é impossível gerenciar. Só que se tu parar para pensar, para aquele provedor que tem 10, 20 funcionários, se ele conseguir criar essa experiência para os clientes, o grande não consegue roubar o cliente dele. Entendeu? Sim. Então, o que eu vi acontecer muito no mercado de fusão e aquisição? Eu vi muito provedor pequeno que estava estagnado, veio alguém, comprou o concorrente dele, uma grande fusão, sei lá, Vero, Desktop, qualquer um desses, né, que aconteceu por aí. E aí... o cara começa a vender, velho. Ele começa a ficar bom o mercado para ele de novo. Por quê? Porque ele tem uma situação mais confortável de gestão do que um grande. Vocês concordam que é mais fácil gerenciar um provedor com... tem um número mágico aí, né? 5 mil assinantes do que 100 mil assinantes? É totalmente diferente. E esse cara que é pequeno, se ele tem uma visão de, cara, eu não quero ficar com 100 mil assinantes, eu quero me diferenciar, eu quero um negócio de médio e longo prazo para a minha vida. Tipo assim, porque cada empresário vai ter uma visão diferente. São 10, 20 mil empresários diferentes. Esses caras conseguem usar através de serviços, serviço mesmo, não necessariamente serviço IP. Mão de obra, uma mão de obra especializada, serviços de câmera de segurança, serviços de Wi-Fi,
serviços de alarme, outros serviços, porque o que está acontecendo na casa do cliente? A casa do cliente está virando um provedor de internet. Hoje, 80% dos problemas do cliente não acontece até a ONU, acontece depois da ONU. É dentro da casa do cliente. O problema é que cuidar da casa do cliente, tu precisa ter uma gestão de pessoas muito eficiente e tu não consegue gerar uma escala, tu não consegue... enfim, é difícil trabalhar pessoas. Mas daí é isso que eu percebo. O provedor que tem um posicionamento que ele não vai, que ele não quer ficar o maior provedor do Brasil, ele pode usar de outras ferramentas que para os grandes é difícil o cara fazer, entendeu? E aí ele cria ferramentas de diferenciação. Porque só vender a internet não vai adiantar. Você falou de 100, 200, 300. Cara, eu acho que até o jeito de vender está errado. Porque o que acontece? Há 10 anos atrás, a gente comprava internet por velocidade porque a gente queria ver o download mais rápido. Não era? A gente fazia o download e estava lá em 10K. Pô, eu quero ver um download em 20K. Então, eu compro uma internet de 20 mega. Agora eu quero... De 2 mega. Ah, agora eu quero ver em 3K. A minha... 80% que eu faço na internet é download. Então, eu compro uma internet mais rápida, eu vejo que ela está mais rápida. A partir do momento que o mundo vira streaming, cara, a velocidade quase não faz mais sentido. O cara tem 10 TV 4K e ele precisa de 50 mega. Entendeu? Essa é a verdade. O cara tem 10 TV 4K, 2 videogame e mais um monte de coisa, precisa de 100 mega. É isso que ele precisa na casa dele. Né? E tá resolvido o problema. Então, o modelo de consumo, de como se vende a internet, mudou. Faz muito mais sentido um cara que tem uma casa de 150 metros quadrados, tem uma internet de 100 mega com 3 roteador, do que ter uma internet de 1 giga com roteador. E os vendedores não sabem isso. As pessoas não sabem disso. Então, o cliente chega no provedor fazendo o quê? Hoje, né, eu faço muita pesquisa, gente. Eu faço muita, muita pesquisa com os clientes dos provedores de internet. A maior reclamação de todas é instabilidade. Tipo assim, é a internet, ela funciona, às vezes ela funciona, às vezes não funciona, a hora funciona, a hora não funciona. Essa é a reclamação do momento. Então, o que acontece? Sobre esse ponto, Matheus, deixa eu fechar e quero botar um assunto aqui importante. Tá. Sobre o ponto de qualidade, né? Isso. O que acontece? O cliente liga o provedor, ele liga falando assim, cara, eu quero trocar de internet. Por quê? Porque minha internet cai toda hora. Tá, qual internet tu tem? Ah, meu melhor plano de 500 mega. É o mais rápido? É o melhor, é o mais rápido, é o top. Ou o de 1 giga, né? Agora 1 giga. Ah, o meu melhor plano é o de 1 giga. Não, então eu vou trocar. Quanto custa? Ah, custa 10 reais a mais. O cara vai lá, troca, compra um plano de 1 giga para ser o melhor plano do provedor, mas o problema dele é cobertura de Wi-Fi. O que vai acontecer? Ele vai continuar com a internet instável. E aí ele vai trocar de provedor. E ele vai continuar com a internet instável, entendeu? Então tem muito disso. Não é porque o acesso complica, né? Mas sim, aonde ele quer usar, que é no banheiro, que é na cozinha e tal, não ele tá quer a internet, o Eduardo falou muito bem, cara. Para eles é tudo transparente, cara. Ele tá lá fora na grama, a 100 metros da casa, ele quer a internet, entendeu? E se o meu vendedor... Aí é uma coisa que a Kathleen sempre fala. Nós vamos fazer um evento semana que vem com esse tema. O cliente em segundo lugar. A Kathleen fala o seguinte... se tu colocar o cliente em primeiro lugar, mas tu não botar o teu funcionário em primeiro lugar, tu não capacitar o teu funcionário, ele não vai conseguir resolver o problema do cliente. Cara, como é que eu resolvo o problema do cliente que não sabe que a internet não pega 100 metros longe da casa? Com um vendedor que saiba ensinar isso pro cliente, cara. Com um técnico que sabe ensinar isso pro cliente. Só que hoje a gente não tem técnicos no provedor de internet, a gente tem instaladores, cara. Quantos provedores de internet tem um time totalmente capacitado e certificado com... Por exemplo, um cara que faz instalação hoje não pode ter internet de fibra ótica. Tem de fibra ótica, Wi-Fi e relacionamento humanizado com o cliente. Ele tem que saber conversar com o cliente, tem que saber dialogar com o cliente, tem que entender de Wi-Fi, tem que fazer isso. O técnico que não tem essas três skills hoje, a instalação dele vai dar trabalho, vai dar chamado, cara, vai dar um problema. BO, ou se, na sequência. Vai dar BO. Ou se o técnico de suporte não tiver uma das três skills, vai dar BO. Ele não está conseguindo resolver o problema do cliente. A gente só está trocando a internet do cliente, mas não está resolvendo. Então, isso eu percebo que está acontecendo muito no mercado. As grandes mega operações têm muito problema com escala, concordo com o Eduardo. Geralmente elas buscam uma margem menor até para compensar isso, serviços de massa. E elas vão ter muito mais dificuldade em capacitar todo mundo, em reestruturar e criar um plano novo. Os provedores pequenos, eles têm mais facilidade em criar um produto novo, diferente. Eu tenho vários clientes que têm planos de segurança que os caras, tipo assim, nós estamos falando de roubamonte, né? Beleza, cheguei no cliente. Oi, você tem internet? Tenho. Tá, e como é que tá a segurança? Você se preocupa com roubo da sua da casa? Você tem câmera de segurança? Não, não tem. Cara, e que tá um pacote de internet? Internet mais câmera de segurança por R$ 149,00, 20 a mais do que tu paga, tu vai estar seguro, né? Eu tenho clientes que têm esse tipo de plano, o vendedor PAP é pedido em cima de pedido, entendeu?
O problema é que tu tem que criar um produto, tu tem que comprar câmera, tem que fazer suporte de câmera, tem que treinar pessoas para instalar câmera, tu tem que limpar a câmera, tu tem que fazer manutenção de câmera. É um outro produto, cara, é um É um outro outro, nicho. tem que Então, fazer uma entrega diferente, né? é uma outra entrega. Então, é Quando difícil de um cara grande fazer isso. Então, tipo, nós estamos falando de com oportunidades, né? qualidade, né? Com É, qualidade. então eu acho que essa galera aí que tem que tá ainda abaixo dos 50 mil assinantes, dá para brincar fácil com um novo, com outros tipos de produtos que não necessariamente são internet, mas que estão ligados à tecnologia, né? Quando a gente esteve, né, na convenção da Abranet no final do ano passado, né, a gente teve pelo menos eu, pela primeira vez, tive uma visão diferente a respeito da qualidade da descentralização da malha de internet no Brasil. Ou seja, um volume de PTTs maior, com uma disponibilidade maior, com uma disponibilidade de uso maior, né, e que isso, de certa forma, em termos de padrão, né, pela forma como foi se desenvolvendo o mercado, a gente acabou se tornando menos vulneráveis a problemas de internet, né? Porque se cai um, tem outro, tem outro, tem outro, tem alternativas de anel que tu consegue, de certa forma, construir isso e resolver esse problema. O nosso sistema de energia elétrica também tem um parâmetro similar, né? Os dois setores têm um investimento forte em capital, ou seja, é intenso. E ao longo do processo, o capital ele vai drenando para onde tem maior rentabilidade, né? Dentro desta visão de olhar para onde tem maior rentabilidade, e isso gera consolidação de mercado, né? Hoje, o relacionamento que o provedor internet que tem hoje, ele tem relacionamento com uma ampla gama de clientes, uma carteira vasta de clientes. E se ele se concentra em uma única cobrança, um único valor, ele está deixando de ser relacionado num volume grande de oportunidades, né? O que que acontece é que em cada relação que ele vai estabelecer com os milhares, ou com centenas ou milhares de assinantes, ele pode ter uma oportunidade de estar comercializando um serviço diferente, uma plataforma diferente, uma alternativa diferente. Vamos aproveitar isso, né? De certa forma, conseguindo gerar resultado, diferencial competitivo e fazer esse negócio realmente agregar valor. Aí nós entramos no tema forte, né, que é a gestão empresarial como ferramenta de aumento de oportunidade, de produtividade em si, né? Eduardo, como é que tu enxerga esse assunto? Depois a gente passa a bola de novo para o Matheus. Fala de você fazer gerenciar uma operação, eu acho que tudo tem que começar até um pouquinho antes. Eu acho que tudo tem que começar em uma ação que pouco se faz quando você empreende nesse setor no Brasil, que é a questão do planejamento. Então, muitas vezes a gente foca muito na questão técnica, né, do tipo, olha, eu consigo tecnicamente instalar determinada infraestrutura de telecomunicações para atender tantas casas, tal bairro, tal região, mas você às vezes não faz o plano de negócios disso. Quer dizer, esse capital que eu vou usar para investir, para poder implementar isso, será que eu vou ter o retorno? Em quanto tempo eu vou ter o retorno? Qual é o ticket que eu vou precisar para poder fazer isso? Será que eu estou pagando a tributação correta? Será que o modelo tributário que eu estou utilizando está o mais adequado? Como é que eu modelo, às vezes, algum tipo de serviço, se ele vai ser telecom, o que que ele tem de serviço de valor adicionado, o que que ele tem em relação à locação, como é que eu vou estar faturando isso, quais são as estratégias. Muitas vezes, esses outros fatores acabam não entrando e, às vezes, você pode ter uma dificuldade no fluxo de caixa da empresa, que, como a gente bem salientou aqui, essa atividade não tem jeito, ela é intensiva de capital. Você vai ter que ter sempre o capital para poder instalar infraestrutura nova e principalmente para fazer atualização de equipamentos, né? Cada vez mais a gente tem que fazer atualização de equipamentos, especialmente agora, e acho que talvez seja um assunto até complementar o que o Matheus falou. O Matheus falou em relação à questão da segurança de instalação de câmeras como um serviço adicional. A gente está enxergando, e ainda é um pouquinho incipiente para o consumidor em geral, mas o mercado corporativo a gente já começa a perceber a preocupação com a segurança cibernética, né? Então, quem já teve ataque de ransomware, quem teve algum outro tipo de ataque cibernético, e isso impactou na operação da empresa,
esse cliente, quando você vai ofertar um serviço de internet, dizendo assim, olha, eu estou te agregando uma camada de segurança cibernética, ele está mais propenso a investir nisso, porque ele sabe o impacto que ele tem em relação a isso. E até ficamos espantados, no ano passado, nós participamos de um painel no Futurecom, sobre internet, sobre aplicações e mais, e eu fiquei até espantado, falei, nossa, primeira vez, nunca imaginei que isso iria acontecer, um painel sobre internet, e junto com a gente nesse painel estava lá um representante do fabricante de geladeira. Olha só. Estava lá o pessoal da engenharia da Electrolux no painel. De quem que é, que marca? Porque a gente está preocupado com isso, porque tem os dispositivos nossos, internet das coisas, tem que ter infraestrutura, e aí estava reclamando, até naquele sentido lá, naquele ponto que o Matheus colocou em relação à cobertura, que eles sofrem muito, Matheus, porque a cozinha é o lugar que a recepção do sinal é pior, o cara põe a geladeira ali atrás do micro-ondas, no cantinho, aí não chega sinal de internet na geladeira, as funcionalidades da geladeira inteligente não operam direito porque a conectividade está ruim, e a reclamação vai parar lá na fabricante da geladeira. Olha que coisa maluca. Então, eles precisam de uma internet boa residencial em todos os cômodos para viabilizar o negócio deles. Perfeito. Isso falando do produto, mas em cima disso você vai agregar serviços, etc. E tal. Isso. E a discussão estava indo no seguinte sentido, que como a gente tem cada vez mais dispositivos de internet das coisas, o consumidor ele não é um especialista em internet, como a gente já tinha colocado agora. Ele compra o dispositivo, liga na tomada, não vai configurar. Se o dispositivo vem de fábrica com senha admin, login admin, ou senha 1234, ele não vai mudar, ele vai ligar aquilo lá e vai deixar, invariavelmente. Isso. Quem tem um pouquinho mais de conhecimento técnico toma esse cuidado, mas o consumidor, em geral, vai ligar de qualquer jeito e vai estar vulnerável a algum tipo de ataque, invasão, etc. e tal, porque aquilo vai estar conectado na internet. Isso vai valer para uma câmera IP, vai valer para uma lâmpada, vai valer para qualquer dispositivo que coloca na casa deles. E aí a discussão estava sendo o seguinte, o pessoal, lógico, você tem aquela discussão, vamos educar o consumidor, vamos fazer campanha sobre segurança, a Abranet até participa da campanha Fique Esperto, junto com as operadoras de telecomunicações, junto com a Febraban, junto com diversas entidades, junto com a própria Anatel. Mas o que o mercado tem se entendido em relação a isso é que você tem que ter segurança por design. Quer dizer, o projeto do produto ele já tem que vir seguro, mesmo que o consumidor não faça nada. Então, sim, a Anatel até avançou no regulamento de certificação de produtos, colocando que os produtos não podem mais, por exemplo, o roteador não pode mais vir de fábrica com a senha trivial. Ele tem cada um ter uma senha diferente, já tem que vir que se ninguém configurar nada, ele já tem um nível de proteção. Mas o que ficou consenso naquela conversa foi que a questão da segurança cibernética certamente é um serviço que entra no cardápio dos provedores de internet. Então, é mais um serviço que você pode estar agregando. E aí, alguns fabricantes lá de ONUs, de roteadores, estavam dizendo que dentro do seu equipamento eles conseguem adicionar uma camada de segurança para você fazer a gestão e você ter camadas de segurança para esses consumidores que você tem ali, tudo que você tem debaixo daquele sistema. Então, já estava modelando que alguns países, alguns provedores já estavam comercializando isso como um serviço e agregando a tua venda de conectividade. Né? Então, quando a gente fala de gestão, voltando para o ponto inicial que o Sandro colocou, a gente tem, acho que num primeiro momento, como você modelar a receita que você vai ter do cliente. Você já teve todo o investimento de infraestrutura, você conseguiu cadastrar, você conseguiu validar aquele cliente, é um desperdício você ter ali simplesmente a commodity do serviço para a tua menor margem. Você tem Perfeito. Que planejar, agregar novas coisas. O Matheus citou o Fabiano Vergani, né? Ele é especialista em criar coisas, isso. Ele falava assim, vou vender seguro residencial. Eu falei assim, como? Eu falei, todos os clientes são residenciais, todo mundo tem casa, todo mundo precisa de seguro residencial. É isso aí. A gente está muito vinculado com o meio digital, mas você tem um mailing e o cliente para você agregar aquilo, quer dizer, colocar mais um serviço nessa cobrança. Então, legal. A parte da gestão, ela entra realmente em cima dos serviços que você pode estar colocando, e aí você vai otimizar todo o custo e infraestrutura que você tem distribuindo por mais serviços. Né? Então, acho que a gente tem visto que esse ponto tem sido um ponto onde
As empresas, lógico, falar é muito fácil, né? Mas é cada empresa, e aí a gente fica dando palpite, porque a gente conhece diversos casos, mas ninguém entende melhor isso do que o próprio empresário. Localmente, ele vai identificar a oportunidade, ele vai entender a abordagem que ele tem localmente, ele vai entender os nichos e vai ter a criatividade de estar desenvolvendo o seu produto, né? O que a gente avalia que tem que ser uma preocupação contínua de qualquer tipo de gestão é trabalhar sempre em cima do ticket médio. A gente não pode estar trabalhando em cima do limite da commodity ali, porque as margens vão ser pequenas e a conta não vai fechar, né? Então, acho A ideia de criar é para aumentar o ticket médio, né? A ideia de... Eu acho que é essa a ideia. Oh, criar produto novo não é para ficar brigando por preço, porque daí não faz sentido. Porque se você brigar por preço, é só pegar e baixar um número no sistema e mudar o panfleto, né? Mas eu acho que é muito pertinente o que você estava falando. Eu achei bem legal, Eduardo, sobre a FutureCon. Eu não sei se você sabe, mas na Fiber School nós temos um curso chamado Técnico IoT. E já está na versão 2, é o terceiro ano já que a gente vem nesse curso. E o que, que é o técnico IoT? Cara, é um técnico de fibra ótica que entende de Wi-Fi e entende um pouco das questões do IoT mesmo, né? De Zigbee, né? De como funciona, porque, pô, o cara vai instalar a internet, ele tem que saber que o cara tem uma máquina. E aí hoje no nosso processo, o último checklist do instalador é configurar todos os dispositivos IoT do cliente, né? Configurar e testar, porque a gente viu que isso realmente é uma grande tendência, né? Desculpa, não sei se eu te cortei, Eduardo, se tinha mais alguma coisa para falar. Não, era isso, vai em frente. Eu às vezes sou meio Faustão, assim, eu acabo me metendo no meio da conversa, mas assim, sobre gestão, né, Sandro, eu acho que gestão é um assunto muito grande, né, porque o nome gestão, né, vem de gerir, mas eu vejo que atualmente tem duas coisas impactantes no provedor de internet, que é a gestão financeira, né? Eu acho que... Eu conheço pessoalmente alguns dos maiores provedores do Brasil. Né? O Patrick da Meganet, trabalhei diretamente com ele. Conheci outros grandes donos de provedor quando trabalhava na Parks. E eu posso falar para vocês com certeza que uma das coisas que esses provedores chegaram onde chegaram é o entendimento deles do modelo de negócio de assinatura. Eles entendem a questão do efeito bola de neve, que tu vai botando pessoas e vai acumulando esse valor, né? Então, eu acho que falta muita gestão financeira dos provedores, cara. Eu sinto que muita gente não entende como funciona o modelo de negócio de assinatura. Até hoje eu vejo pessoas que não entendem o conceito de CAPEX, OPEX, que eu vou botar um dinheiro na frente, que telecom é deslocamento de caixa, que eu tenho que manter esse cara na minha base por tanto tempo para ter um lucro. Eu acho que falta muito, tá muito longe do provedor ter uma gestão financeira bem coerente, bem desenhada. E isso não é só culpa do mercado de provedor, tá? A gente que trabalha com educação, eu estou sendo muito cobrado disso também, educação para financeiro provedor, porque que a gente percebeu? Toda educação financeira que tem no mercado, eu até conversei com o Sandro sobre isso, né, Sandro? A gente falou esses dias sobre um curso de gestão financeira, a educação financeira que tem no mercado é sobre indústria ou comércio. Tu vai fazer um curso de finanças, ele vai te ensinar a fazer tudo sobre indústria ou comércio. Tu vai ficar especialista compra e venda ou manufatura. Só que serviço de recorrência... Vocês já viram algum curso de gestão de financeiro de recorrência? Não existe. Então, tipo assim, as pessoas... Eu acho que falta muito dessa questão do provedor entender como funciona a questão do dinheiro. Entender que 5% de diferença na contabilidade vai mudar 1 milhão no final do ano, um provedor pequeno, entendeu? Eu acho que essa é uma das questões. E a segunda questão, que é diretamente ligado com a gente... É a gestão de pessoas. Porque o que muda o provedor A para o provedor B, gente? Cara, o que muda o provedor A para o provedor B são as pessoas que estão lá dentro e o que essas pessoas sabem. É isso que muda, é que nem um time de futebol. O time de futebol do A para o B, o que muda é isso. Então, quando a gente fala assim, às vezes no papel é fácil e na hora de executar não é fácil, na hora de executar não é fácil porque as pessoas não estão sabendo o que executar. Né? Eu acho que esse é um ano de profissionalizar a gestão das pessoas, começar a ter um RH mais estratégico no provedor, saber que as pessoas têm que ter performance, saber que as pessoas têm que ter KPIs, que elas têm que operar dentro dos KPIs. Eu acho que essa gestão está muito fraca ainda, entendeu? São poucos provedores que têm tipo, um time comercial definido que a meta do time comercial é 30 vendas por mês e tem um funil de contratação, porque se tu tem uma meta de 30 por mês, o cara que não atende 30 por mês depois de 3 meses tem que demitir. E para tu manter o teu time grande, tu tem que contratar se tu demitiu. Então, tu tem que ter toda uma estratégia de gestão de pessoas para manter a performance daquele time lá em cima.
Então, começa lá com a gestão dessas pessoas. Quais que são os KPIs? Ah, é 30 vendas depois de 3 meses, tá? O que que essas pessoas têm que saber? Elas têm que saber isso, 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 isso e aquilo. Como é que eu vou medir isso dessas pessoas? Como que eu vou cobrar a performance dela? Como eu vou cobrar a performance do líder? Isso é o que a gente vê que outros mercados que passaram por processo de consolidação tiveram que fazer para ser o que são hoje. O mercado de tecnologia de softwares é especialista em gestão ágil, cobrança, métricas, performance, né? A startup evoluiu muito nisso. Eu acho que agora, nesse processo, o provedor vai ter que tirar leite de pedra, nós vamos ter que otimizar tudo. As pessoas não vai poder ter um vendedor meia boca. Todos os vendedores vão ter que ser de alta performance, todos os instaladores vão ter que ser alta performance, todos os suportes vão ter que ser alta performance, porque eu vou cobrar mais por isso. Então, para eu ter para o cliente realmente ter experiência na ponta, o meu time tem que estar muito bem preparado, e aí vem uma gestão de pessoas por trás disso tudo, né? Então, ano passado se falou muito de RH. Está se falando muito de RH, cada vez mais está se falando, porque a gente chegou num momento que são tantas empresas com serviços diferentes que nós vamos ter que começar a formar essas pessoas dentro da própria casa. Como é que eu vou ter um por exemplo, assim, hoje, vamos supor que hoje tem um provedor de internet. O provedor de internet, ele vende internet, ele vende soluções de Wi-Fi de alta premium, né? Ou Wi-Fi inteligente, ele tem câmera de segurança. Eu vou te botar uma, Eduardo, já que você é presidente da Branet. Há 3 anos eu estou pedindo um SVA de segurança Kids, cara. Ainda não tem um SVA de segurança Kids, cara. As crianças estão tudo à mercê dos malucos, elas fazem o que elas querem na internet, elas assistem o que elas querem, e não tem ninguém cobrando R$ 15 por mês de um SVA de segurança Kids. Eu duvido um pai que não paga R$ 15 por mês um software de segurança Kids. E não tem. Né? Então, Verdade se... aí, hein? não tem, cara. E aí, o que a gente fala? A gente fala muito em criatividade, né? As pessoas têm que ser criativas, nós temos que criar produtos criativos. O cara da ponta sabe o que ele precisa, mas eu acho que sim, ele sabe o que ele precisa, mas ele não precisa ser criativo. Ele só tem que ir atrás de buscar os problemas que estão acontecendo, que as pessoas estão falando, entendeu? Tu chega pro... Você tem filhos, Eduardo? Que idade que eles têm? Não tem? Sandro tem. Tem dois, Filhos, que o idade que eles estão, Alexandre e o Sandro? Pedro. O raio é trovão, rapaz. Um tem Que sete, idade que outro eles tem estão? dez. Cara, Um tem sete, outro tem dez. eu tô com uma de 9, 2 de 1 ano e 3 meses. Gêmeos. E esses não me incomodam ainda com o Por YouTube. hora. Mas, cara, a de 9, velho, a de 9 é YouTube, é Google, é tudo, velho. E a todo momento eu tô conversando com alguém que eu tô preocupado sobre isso. Então, se tu tem um provedor fazendo pesquisas nas cidades de dores, preocupações, medos que as pessoas têm referente à tecnologia, ele descobre isso. Ele não precisa vir ver a live aqui, entendeu? Ele só precisa buscar na cidade. Então, o que que eu percebi? Nós somos mal acostumados a copiar as telecoms, cara. Esse é o grande problema do mercado de provedor. Nós somos mal acostumados a copiar a telecom. A telecom lança um plano, a gente lança outro plano. Ela lançava um plano. Ou parecidos, né? Tipo assim, quando eu vendia internet, sempre refutava a Telecom, porque a Telecom tinha, na época era DSL, precisava internet fixa, linha fixa. Daí eu falava, ah, internet sem necessidade de linha fixa. Era sempre o contrário do que eles vendiam, que eu fazia para diferenciação. E aí chegou num momento, cara, que eles não conseguem crescer mais as pessoas que a gente copia. Olha só que É interessante. Os verdade, caras que é isso aí. copiam, eles não conseguem crescer mais. E aí o que que vai acontecer? Tu vai continuar copiando o cara? Tu não vai crescer também, velho. Então, eu acho que a gente está nesse momento de uma profissionalização muito grande no setor, entendeu? Gestão financeira, os donos têm que aprender finanças, eles têm que estudar finanças. É importantíssimo o provedor crescer. Eu vejo muito provedor que não cresceu só por medo, cara, só por medo financeiro. Cara, quanto provedor perdeu o timing de ficar milionário por medo de botar a internet na cidade dele? Em um ano depois chegou um cara que nem era da cidade dele, construiu uma rede, ficou milionário e ele ficou tristão lá. Por quê? Porque Ficou faltava. babando, né? Ficou babando, cara. Faltava conhecimento. Ele ficou com medo de fazer. E ficou com medo porque não sabe. Quando tu não tem conhecimento, realmente tu vai ficar com medo da parada, entendeu? Então, eu acho que tem tudo a ver. Cada vez mais o mercado precisa disso. O Matheus, Matheus, até até os desafios que falando. eles geram. Desculpa, se eu interromper. Acho que vale a gente contar uma história que a gente está falando tanto de. Às vezes a gente fica até um pouquinho perdido em relação a dar uma orientação para as empresas, porque a gente vê que cada um consegue encontrar a sua melhor solução e conhece muito melhor o mercado que a gente olhando de longe, tentando ter uma ideia geral, né? Perfeito, perfeito. A criatividade do pessoal, dos empreendedores aí do interior do país é fantástica. E eu costumo contar esse caso
que é o, inclusive quem trouxe para a gente foi o Gesaías, que é o diretor de inovação da Abranet. Ele virou diretor de inovação da Abranet depois que ele contou essa história lá de implementação dele lá no Amazonas. Acho que o Sandro deve ter acompanhado lá no congresso da Abranet. Mas olha só que interessante, meu professor. Há muitos anos se fala e continua se falando ainda que o grande desafio do Brasil é levar a internet para os pequenos municípios na Amazônia, que é complicado, que é difícil, não sei o quê, política governamental, não sei quantos milhões de investimentos, blá, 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 blá. Enfim, essa empresa, que é um grande varejista na região norte, eu vou só contar rapidamente, mas eles conseguiram implementar em dezenas de cidades no interior da Amazônia internet gratuita, e eles espalham diversos hotspots na cidade de forma sustentável, sem a subsídio do governo, sem apoio de ninguém. Qual foi a ideia? Essa empresa é um grande varejista da região norte, que vale ao Magazine Luiza que a gente tem aqui no sul-sudeste, e ele tem lá suas lojas físicas, e nessas lojas no interior do Amazonas eles não têm viabilidade econômica de você fazer uma loja física. Então, o que eles fizeram para resumir? Eles instalaram alguns hotspots, alguns pontos de acesso nessas cidades. Como essas cidades elas têm uma carência muito grande de internet, todo mundo é doido para usar a internet, mas você não tem infraestrutura, essa notícia se espalha rapidamente pela cidade. As pessoas vão nesses pontos de acesso para poder acessar, elas fazem um pequeno cadastro, né? Então, quando eles fariam uma loja física na cidade, eles tinham que distribuir o pessoal lá com a pranchetinha para anotar, fazer o cadastro, para poder fazer o cadastro da loja. Ali, simplesmente colocando o hotspot, as pessoas espontaneamente faziam o seu cadastro na rede, não tinha erro de digitação, nada, nada. Eles faziam a consulta desses cadastros, quem estava com o CPF aprovado automaticamente ganhava lá o cartãozinho com um crédito para comprar no varejista, lá para comprar na loja. E podia fazer as compras pela loja virtual. E quando você agregava lá uma certa quantidade de compras, eles conseguiam fazer embarque, isso é transportado por barcos, que no interior do Amazonas não tem rodovia. E sim, tudo isso conseguia se entregar no dia seguinte, ou 2 dias depois, 3 dias depois, com frete grátis, sem ter loja física. E aí eles me provam lá, fazendo as continhas na planilha, que isso aumentou o faturamento do varejista de maneira gigantesca, fazendo esse projeto de conectividade. E eles estão fazendo isso de maneira serial em diversas cidades. Então, você vê como eles inverteram o modelo de negócio totalmente. Quer dizer, o core business dele não é... Ele está trabalhando para melhorar as vendas do varejista, mas ele está... E aí ele contrata localmente os provedores locais, a infraestrutura local, mas o modelo de distribuição dele é outro, né? Então, o provedor local está sendo remunerado pelo varejista, que não tem loja lá, e o modelo dele fecha, e ele não tem que ter um ticket, brigar por preço com o competidor e tal. Ele está em outro modelo. E aí eles têm várias estratégias que, conforme a quantidade de compras que o cliente faz, ele ganha mais horas de acesso na internet e tal. E eles mostram os números, mostram que a inadimplência caiu, se o cliente fica inadimplente, ele perde o acesso à internet. Ah, olha só. Sim. E não tem, né? Para onde não tem internet, cara? Então, a gente vê que, às vezes, o pessoal vira o modelo de cabeça para baixo. A gente tem um outro exemplo, que a gente está acostumado a falar de fibra, mas tem um provedor que atende o mercado corporativo na Grande São Paulo, que atende uma grande quantidade de empresas grandes, industriais, com rádio. Lógico. Você fala, tem fibra? Tem fibra, mas o que acontece? A região industrial tem muito passagem de caminhão, etc. E tal, eles e vira querem o rádio. Caminhão, bate no poste e quebra a fibra e leva um tempão para voltar ao serviço, as empresas não podem. Então, ele se especializou em vender link de rádio como backup dos links de fibra, e tem uma baita carteira lá e tem um diferencial em relação ao competidor, porque ele está fazendo um NAS que é a prova desse tipo de falha. Então, a solução prontinha a gente não vai entregar para cada um. Não tem. Tem que enxergar no seu ecossistema, na tua região, na tua geografia, no teu segmento, é uma oportunidade interessante de negócio que muitas vezes foge daquele padrão trivial que é fazer uma cópia em miniatura das grandes operadoras. Isso. Às vezes a criatividade está nesses outros pontos, né? Muito bacana, no final de contas, é gestão, né? Muito bacana. Não, é gestão. É a metodologia de inovação contínua. Preciso inovar continuamente, então tem que ter uma metodologia de gestão, tem que perguntar para os clientes.
Eu tenho que ir Melhoria atrás, né? contínua, né? Melhoria Melhoria contínua. contínua. Esse é um processo, né? Já aprendemos com os orientais um pouquinho aí, né? Porque eles têm esse metodologia e a gente acabou importando, né? Ou É aprendendo um isso aí. pouquinho com eles, né? Quando a gente É isso fala, de aí. certa forma, em uma gestão financeira mais qualificada, né? A gente acaba ajudando bastante empresários do setor dentro da nossa história. A gente já conseguiu ajudar, tanto nesse setor quanto em outros setores, né? E dentro do nosso trabalho, de certa forma, é transformar um pouco da realidade e traduzir de uma maneira mais fácil aquilo que era uma informação, de certa forma, parecia nebulosa ou mais difícil, mas traduzir para o empresário para que ele consiga tomar a decisão mais assertiva sobre o seu negócio, conhecendo os dados do seu negócio, né? Então, essa é uma das funções que a gente tem dentro da nossa consultoria, do nosso trabalho de assessoria nas operações, é melhorar o diagnóstico e entender. Até o nosso time está colocando no link da nossa live aqui um link para o diagnóstico, para a gente poder ajudar essas empresas interessadas em melhorar isso. Quando a gente olha na gestão financeira, e pegando os dois casos iniciais que vocês trouxeram, inclusive, nós estamos falando a Americanas, né, que é uma situação de falta de conciliação entre as informações da empresa e passou. Como é que é? O time não toma gol quando o goleiro falha, o time toma gol quando o centroavante falhou, o meia falhou, o volante falhou, o lateral falhou, o zagueiro falhou, o goleiro falhou. Então, uma sequência de erros aí, de inadequações, e muita gente assinando, né, cara? Passou muita gente assinando dizendo que ele estava ok. Então, esse é um erro forte, onde não houve conciliação dos dados e não se identificou esse erro por muito tempo, né? A gente olha para outros mercados, né? Tanto nos mercados de startups quanto nos mercados de empresa de tecnologia, que demitiram uma boa quantidade de gente no último período. Estou falando 2022, 2023 continua, né? Mas por quê? Porque o investimento dentro dos negócios, ele não aceita mais algo que não tenha uma tangibilização de resultado, né? Então, nesses casos, não adianta investir só para crescer base, mas se aquele negócio não receitar, não tiver um ponto de retorno ali na frente, não vai dar para botar dinheiro infinito, Sim, né? não, se não tiver Eu acho LTV, que esse é um né? ponto bem crítico, né? Quando a gente olha em mercados que crescem 25, 30, 40% ao ano, tu pode errar um pouquinho mais. Quando a turma que trabalha com uma margem pequena, que é a turma do varejo, indústria, muitas vezes assim, começa a drenar aquele recurso daquela área para um recurso que tem uma margem maior, esta margem também vai baixar, né? Então, é importante ter esse entendimento do empresário para dizer onde que eu consigo buscar margem dentro do meu próprio negócio, né? Então, Isso. acho que esse é um desafio bastante grande e começa, de certa forma, dentro do início lá, né? No início da formação, no próprio, não ter o medo de se desafiar, buscar coisas novas e realmente fazer uma diferença no seu próprio negócio. Então, é tomada de decisão e principalmente conseguir fazer essa tomada de decisão a partir de informações que o empresário mesmo entende de uma forma traduzida ou simplificada ou demonstrada de uma maneira que ele entendeu de uma maneira mais prática, né? Então, a linha de gestão financeira, ela realmente faz uma diferença bacana nas operações, né? Dentro dessa parte da gestão financeira, né, pessoal, dessa parte da gestão das operações, quais são, de certa forma, uma recomendação importante aí de vocês para os empresários do setor? Eu acho que a ideia é tentar ouvir um pouco deste assunto, né? Bom, vamos lá, eu posso falar aqui. O que eu percebo? Tu tava falando aqui, eu tava pensando, Sandro, que assim, ó, a Fiber escuta em 5 anos, tá? Os meus melhores cases de sucesso são provedores que não existiam antes da Fiber School. São tudo provedores de 5 anos. Eu tenho um provedor que nasceu há 2 anos, que tá com quase 10 mil clientes. Então, o que que eu percebo? Eu percebo que tem uma geração de provedores que está conseguindo crescer mesmo em meio à crise. Só que são provedores que têm outra mentalidade, cara. São donos de provedores que têm outra visão do mercado. Eles estavam sofrendo até agora como clientes de internet, um cliente atual de internet, e resolveu montar um provedor de internet para resolver esse problema atual. O problema é que nós temos 10 mil provedores que são da versão antiga.
da versão 1.0 de empresário de provedor de internet. Que quando que ele montou o provedor de internet, o problema era outro. E eu, como professor e como empresa de educação, eu percebo que os provedores da linha mais antiga, eles têm uma dificuldade muito grande para aceitar novas informações. Ou até a crença de que não vale a pena investir em informação, não vale a pena. Porque para tu mudar, tem que mudar o conhecimento, né? A gente está falando em mudar a diferenciação, mudar a empresa, o mercado mudou, ele tem que mudar a fonte de conhecimento dele. Então, assim, eu acho que o provedor ele tem que se abrir um pouco mais. Principalmente os provedores mais antigos, que geralmente são os mais. Na minha visão, os antigos estão sofrendo mais do que os novos. Os modelos mais antigos de operação estão sofrendo mais que os novos. Ou seja, a cultura está antiga. Tem que ser mexida nessa cultura. A gente tem que mexer na cultura desse provedor. Então, nós vamos ter que mexer no conhecimento. O provedor tem que se abrir. Ele tem que entender que informação é valiosíssimo. Cara, tem um avião que os Estados Unidos gastou US$ 1 bilhão só para tirar foto, velho. O que é foto? É informação. Informação vale muito, né? Os provedores que hoje, eu te falei que os grandes provedores têm uma visão de gestão financeira diferente que os outros. Imagina se os provedores que estão tá pequeno hoje, se ele tivesse o mesmo conhecimento que o dono de um grande provedor tem há 5 anos atrás, o tamanho que ele está hoje. Então, o que muda um provedor que é grande e que é pequeno é o que está dentro da cabeça dele. Então, eu acho que a pessoa tem que se abrir um pouco mais para novos conhecimentos, né? Eu acho que outra coisa que eu sempre falei é que nós temos que. Assim, evento de telecom é tudo, é maravilhoso, eu acho incrível, eu vou em muitos, mas eu acho que para criar a gente precisa ir para fora também. Pô, a Electrolux não tava no evento da Futurecom, vamos no evento de geladeira, cara. Vamos no evento ver o que está acontecendo lá, porque os outros mercados, tipo, tem outros mercados que já passaram por consolidação. Vamos pegar o mercado de roupa e varejo. Pô, esse mercado passou por consolidação há 10 anos atrás. O que que eles fizeram para se manter no mercado? O que que eles estão fazendo para se manter no mercado? O que que eles mudaram na gestão dele, na gestão financeira, na gestão de pessoas? Cara, eles já passaram pelo problema que nós estamos passando agora, entendeu? Tem pessoas que já passaram. Então, eu acho que a gente tem que se abrir um pouquinho mais para essas novas informações, para esses novos conhecimentos. Tem que sair da zona de conforto. O que trouxe a gente até aqui não vai levar a gente para onde a gente quer. E a última dica que eu penso é o seguinte. O provedor ele tem que entender no que ele é bom. Cara, se o teu negócio é infraestrutura, tu é bom em construir, tu não é bom em vender, tu não é bom em fazer gestão de pessoas, tu não é bom em inovação, estuda rede neutra e vai ser uma operadora de rede neutra e vai alugar rede para os outros. Esse é o teu futuro, meu ponto de vista, tá? Futuro vai ser alugar. O cara que é bom em infraestrutura, então aluga a infraestrutura para os outros. Agora, cara, tu é bom em vender, faz muito mais sentido tu pegar essa infraestrutura do cara que é bom de construir. Porque. Aí vamos ir para o lado bom da escala, né? Como é que tu traz escala para o mercado de telecom? Não precisando construir a tua rede. Se a tua rede é alugada e tu construir um modelo de negócio que tu consegue contratar, aumentar a equipe, vender em qualquer região em cima de uma rede alugada, aí tu acabou teu problema de escala. Só precisa de dinheiro para comprar o ONU, entendeu? Então, eu acho que o provedor tem que se entender, tem que ser muito sincero com ele mesmo, né? Escala e escopo. Escala, tamanho. O escopo é fazer bem aquilo que tu faz. Isso, lógico, tem que ser bem executado, senão o cliente vai cancelar, né? Você estava falando antes de longo prazo e tal. Eu conheci um provedor que teve uma época que estava botando 300 clientes por mês na base. Só que ele não estava fazendo controle de financeiro desses clientes, não estava cuidando dos clientes que estavam entrando, não estava fazendo a gestão de cancelamento. E depois de 1 ano, fui conversar com esse provedor e a gente percebeu que a média dos clientes estava ficando 5 meses na base. Ele estava botando só lixo na base, cara. Entrava. Isso aí, entrava, isso aí, entrava, isso aí, faltou a gestão. Ele estava com o ego lá em cima, porque estava vendendo um monte, botando um monte de cliente na base. Só que esse cliente não tinha qualidade nenhuma. Entendeu? Então, acho que a gente tem que melhorar um pouquinho isso. E eu lembrei de mais uma coisa, pô, falo bastante. Eu não, que a gente estava falando antes de. Ah, o Eduardo falou dos provedores, né? Que os caras na ponta são inovadores, eles entendem as coisas. Mas sabe uma coisa interessante, Eduardo? Esses dias eu fiz uma pesquisa no meu Instagram e eu falei assim: os clientes do seu provedor estão satisfeitos com o seu provedor? Aí 80% respondeu sim. Aí eu falei assim: qual dessas ferramentas de medição de satisfação você utiliza? NPS? Eu botei três ou quatro ou nenhuma. A grande maioria respondeu nenhuma, ou seja, as pessoas não medem a satisfação do cliente. Aí eu falei assim, cara, como que vocês sabem que o cliente está satisfeito com vocês se vocês não medem isso? Como é que tu sabe que o cliente precisa se tu não pede para ele? Como é que, sabe? Eu acho que a gente precisa um pouquinho mais disso também,
de escutar mais o cara lá na ponta, falar mais com ele, não achar. Eu acho que o dono do provedor, ele tem que entender que aqueles dois, três clientes que ele vê durante o dia no provedor não reflete os 1.000, 2.000, 3.000, 5.000 clientes que estão no provedor dele, porque a verdade que estão falando sobre o provedor dele, estão falando nas costas dele. É, isso é verdade, né? A nossa marca, assim, a Prosper é o que as pessoas falam da Prosper quando que não estão na frente do Sandro. Essa é a verdade. É o que eu falo para o meu amigo, é o que o provedor fala que fez um contato com o outro. Existe essa comunicação. E dentro da cidade existe a mesma coisa. As pessoas falam do teu provedor nas tuas costas, todo dia, todo momento. O que que elas estão falando? Porque se tu descobrir o que elas estão falando, cara, tu resolve a maioria dos problemas. Tu demite quem tem que demitir, arruma o que tem que arrumar e tu cria o que tem que ser criado de novo. Tá? Então, acho que esse é o resumo do que eu acho das dicas para o provedor. Bacana, Você bacana, Matheus, muito colocou bom. muito bem. Acho que tem todos esses aspectos são importantes. Acho que a parte de recursos humanos e de gestão de qualidade é especialmente complicada, porque você tem um serviço que tem que estar funcionando em tempo real, é de primeira necessidade, é essencial. Você tem a dificuldade técnica do próprio usuário, você depende de um monte de dispositivos que às vezes não estão sob o seu controle. E às vezes você tem uma percepção ruim da experiência do usuário, mas você entregou tudo que você prometeu na especificação ali, só que o usuário foi tá numa área de sombra lá, o Wi-Fi dele não funciona Ele direito. enxerga outra coisa, né? É, Exatamente. Então também. não interessa o que você está entregando tecnicamente. Eu cumpri os requisitos da Anatel, estou dentro da qualidade. Não, o que vai valer é a percepção do usuário. Se você entregou É tudo isso aí. certinho e o usuário está com uma experiência ruim, não adiantou nada. Então acho que esse é um ponto, é um grande desafio para esse setor, especialmente com a velocidade de tecnologias e de dispositivos. A gente costuma brincar há muito tempo na Abranet com esse conceito, que é o seguinte: cliente não compra banda larga para assistir corrida de beach. O cliente está interessado na aplicação. O que Isso. puxa a internet é a aplicação. O cliente vai contratar uma maior velocidade, um novo serviço, é porque ele tem lá a TV 4K dele, o Netflix, o videogame. O requisito é a aplicação. Você está fornecendo ali a conectividade apenas. Então, a gente tem que entender que o cliente é muito sensível à questão da aplicação. Um outro conceito também em relação à segurança, isso vale, eu acho que hoje em dia também, paralelamente ao desempenho, que é um conceito que existia logo no começo da discussão, logo no começo da banda larga, é que muitas vezes não importa tanto a velocidade, mas vale mais a perenidade. Quer dizer, eu quero uma conexão super, ultra, hiper rápida, que de fato a gente não tem dispositivo para usar tanta velocidade. Quando eu vejo esses planos de 500, eu fico fazendo as continhas aqui, eu falo, mas como que vai consumir tudo isso? Não tem jeito. E o provedor sabe, obviamente, o cliente não vai fazer uso de tudo e acaba usando isso como uma ferramenta de marketing. E aí é complicado, Perfeito, porque se o concorrente anuncia isso, vocês não podem ficar para trás. Então, todo mundo começa a oferecer essa velocidade. Mas, às vezes, o que vale mais, que é mais importante, é a perenidade. Quer dizer, quantas vezes esse serviço cai, quanto tempo leva para ele voltar quando você tem uma interrupção. Isso vale mais a percepção do cliente do que, às vezes, uma velocidade que ele nem vai usar. Mas, entrando naquela ideia que a gente falou da gestão, a gente avalia, esse é um posicionamento que eu tenho há muito tempo, que eu acho que o que é condição essencial para qualquer negócio é você fazer as contas, é você botar ali todos os custos, considerar tudo e entender cada tipo de serviço que você oferece, qual é a margem que ele te dá e aonde você tem que concentrar mais a sua atenção. Às vezes você concentra toda a sua atenção num serviço que a margem é muito pequena e um serviço que tem uma baita margem, você acaba negligenciando. Lógico que às vezes você depende de um serviço, você depende de telecom para poder oferecer todos os outros serviços. Então, ele acaba sendo uma condição indispensável para você poder oferecer todos os outros serviços. Mas esse planejamento, essas contas, têm que ser feitas e constantemente. Você está sempre tendo que olhar a tua base, analisar as receitas, analisar as margens de cada atividade e está trabalhando sempre em cima disso. Às vezes, estrategicamente, vale você até perder um número de clientes, por exemplo, mas manter clientes com maior valor, priorizar a manutenção dos clientes com maior valor, em detrimento a você estar buscando novos clientes a qualquer custo, clientes novos, às vezes com baixa qualidade. Você esquece da tua base, por exemplo. O cliente fica muito bravo quando você oferece uma promoção
para um cliente entrante novo com uma condição muito melhor do que quem já está antigo na base. Você fala, poxa, eu sou cliente há 10 anos dessa empresa e o cliente novo está entrando com uma condição melhor do que a minha e esse plano só vale para quem está entrando agora. O cliente fica louco, fala, mas sim, cadê entendo, a fidelização nesse aspecto, né? E acho que, por fim, a gente falou muito de inovação, muito na moda esse negócio de inovação. Você vai em qualquer lugar, é inovação. Vai na padaria, tem a placa de inovação, em panificação, tudo é inovação agora. E a gente, às vezes, tem que parar para pensar o que é exatamente inovação. E o professor Silvio Meira costumava dizer, numa apresentação que ele fazia, discutindo qual era o conceito de inovação, ele usava muitas vezes o termo inovação é execução imperfeita do desconhecido. É uma coisa que você não sabe muito bem o que vai acontecer, mas tem que entender que aquilo lá é um negócio e aproveitar aquilo. E quando ele falava isso, ficava uma coisa muito acadêmica, e normalmente a plateia de empreendedores, de empresários, ficava meio desmotivada. Aí ele falou assim, peraí, deixa eu traduzir para vocês o que é inovação. E ele falava assim, olha, inovação é emitir mais e melhores notas fiscais. Aí o pessoal pensava, emitir mais notas, melhores notas, quer dizer, aumentar a tua base de clientes com maior rentabilidade. Isso é inovação. Então, qualquer coisa que você fizer que gerar mais e melhores notas fiscais é inovação. É uma regra que... Pode ser um processo, né? Pode ser qualquer coisa. Qualquer coisinha. Mais e melhores inovações. No conceito do professor ali, você está fazendo inovação. Então... É interessante a gente ter esse enfoque, porque às vezes fica uma coisa muito vazia, é um modismo. Não, bota aí, missão da empresa, inovar no seu cliente, qualidade, e ninguém para muito para pensar o que é exatamente isso. Né? Então, e muitas vezes, na inovação, que você tem algum serviço que tem uma competição menor, você está oferecendo isso antes de todo mundo, é onde você consegue as melhores margens e, consequentemente, a melhor rentabilidade. Então, às vezes, inovação não é nem para você querer ficar na moda, não. Inovação é para você conseguir sobreviver e ter resultados financeiros melhores, porque você está aumentando seu ticket, está trabalhando com margens maiores, porque não é um serviço que virou commodity, você não tem, às vezes, uma referência sobre o que é aquilo no mercado. Então, você consegue ter uma rentabilização maior. A gente percebe na Abranet, que é uma entidade que reúne não só operadores de telecomunicações de conectividade, mas a gente tem várias empresas da cadeia de valor da internet. E vocês sabem qual é o setor que tem mais crescido dentro da entidade nos últimos anos? O setor de meios de pagamento. Eu até costumo brincar que é o sonho do banco próprio. Todo mundo começou a montar banco, né? E a gente às vezes pensa nas operações, mas hoje em dia o Banco Central tem facilitado muitas vezes você fazer uma instituição de pagamento, você montar alguns arranjos desse tipo, que às vezes quando você começa a ter uma base grande de clientes, como alguns provedores maiores, você também começa a pensar, e muitas empresas maiores já estão pensando nesse sentido, de você começar a oferecer serviços financeiros, né? A gente deu o exemplo até do seguro, perfeito, que não deixa de ser um serviço financeiro, mas se você está fazendo a gestão financeira de uma base enorme dessa, para você bancarizar essa turma e começar uma operação de meio de pagamento, é um pulinho ali. Você tem que, obviamente, ter que aprender algumas coisas novas. Você tem uma série de restrições, questões de segurança, etc. e tal, mas quem entra não volta. Se você começar a olhar, principalmente as plataformas de comércio eletrônico, elas foram as primeiras a entrar nesse segmento até por necessidade própria. Elas começaram a entrar, botaram um pezinho e hoje, se você olhar a rentabilidade das operações, a rentabilidade sempre das operações de meio de pagamento ou que está relacionada a bancos digitais é sempre o carro-chefe dessas empresas. Então, quem começa a ter uma base grande de clientes também tem que começar a pensar em outros serviços, e aí eu incluiria, nos próximos anos, os serviços financeiros também. Boa. A gente volta no varejo, a gente encontra a mesma coisa, né? As lojas Renner, lojas Marisa, eles se transformaram depois que começaram a fazer serviços financeiros. Deu mais dinheiro que vender roupa. A gente tem algumas análises de outros setores, né? E setores não telecom começaram a introduzir os serviços financeiros nas suas bases, né? Tem uma varejista que a gente fez uma análise um tempo atrás. Eu analisando empresas já faz bastante tempo que eu faço isso, faz mais de 20 anos, já, né? Então, em relação a uma varejista, né? A gente tirou um pedaço, qual era o lucro desta varejista ao longo do tempo. E de todo o lucro dessa varejista, 75% era operação financeira. Porque
porque ela cobrava, dava um crédito e tal, tinha uma cobrança de valor, uma taxa de juros, que gerava um montante financeiro que era 3/4 da operação inteira de venda de Isso. produto, porque o varejo tem uma margem mais baixa, né? Eu vou prestigiar uma turma que está nos assistindo, mandando alguns recados aqui, né? Então, o nosso amigo Meirelles, né, vem trazer uma sugestão aqui, diz que o Google já faz esse SVA de kids, nesse segurança kids aí. Faz, Ele diz que o Google já faz de alguma ponta, né? Então tem o já link, ajuda de alguma forma. tem o link alguma coisa, mas aí a gente vai voltar lá naquilo que o Eduardo falou. Sabe umas coisas que as pessoas Intangibilizar e esquecem? rentabilizar, É né? que o cliente, ele é muito simples, cara. A gente tem uma empresa de serviço, nós servimos o cliente, nós ajudamos o cliente, e o cliente é preguiçoso, cara. O cliente não vai atrás de resolver as coisas. Então, tipo assim, existem soluções? Existe. Quem tem a sua casa? Ninguém. Por quê? Porque ninguém oferece, entendeu? É Vamos falar de verdade. Wi-Fi? Wi-Fi, cara, existe solução mesh de Wi-Fi há 5 anos, mas os clientes continuam com a internet ruim. Por quê? Porque o sonho da D-Link é que o cliente compre sozinho, a margem dele é melhor. Se ele não precisar vender para o provedor vender para o cliente, não é? Então, para D-Link, para TP-Link, para Ubiquiti, se os clientes pudessem ser autoinstaladores, que nem Starlink, top, melhor. A própria Starlink está encontrando algumas pequenas dificuldades com a instalação, apesar de ser super simples instalar Starlink. Então, o que acontece? Tem serviço de segurança? Tem, mas ninguém oferece. Às vezes, tu pode oferecer uma consultoria para um serviço que é gratuito. É isso. Aí uma Estou solução, resolvendo o problema, cara. Estou resolve o resolvendo o problema do problema. cliente, Ao fatura invés de e cobrar resolve o 15, eu problema. cobro Isso aí. 4,90. O que que é o suporte premium que as telecoms têm? É isso. Né? Então, tipo assim, Exatamente. daí a gente volta lá na inovação, né? Então, tem as soluções, mas os clientes ainda não têm o problema resolvido. Então, a questão é, eu falo muito, eu gosto muito de inovação, vocês devem ter percebido. Então, tipo assim, não adianta nada ter um produto no mercado se a dor do cliente ainda existe. Então, tudo está relacionado na dor do cliente, né? Então, se a dor está lá ainda, tem Solucionar o oportunidades problema, isso aí. acontecendo. É, exato. Bacana. É, a gente tem uma pergunta aqui que é importante, direcionada para mim, de certa forma, consigo compartilhar quanto é melhor, quanto é possível levantar, né, resultado de margem com uma melhor gestão financeira. Então, essa pergunta é direcionada para a gente tentar entender e trazer alguns exemplos práticos, né? A gente tem clientes que melhoraram, né, o seu rentabilidade, sua lucratividade, em torno de 30% a 55%. Ou seja, aumentar o lucro líquido do seu negócio de 30% a 50%. Isso é realmente transformar a operação, né? Tem clientes que começaram numa operação anterior e a margem de lucro era de 15% e eles dobraram para 30%. Ou seja, duplicou a margem de lucro, né? Em termos de Provedor que melhora da sua fatura 1 milhão operação. por mês dá 1,5 milhão no ano de lucro a mais. É isso aí. Provedorzinho não, né? Pô, provedor de 1 milhão já é um É, tem que ter provedor uns 10 bom, mil né? aí, né? É. Provedor de 10 mil assinantes dá 1 milhão a mais, 1,5 milhão a mais de dinheiro no bolso no final do ano. No final do ano sobra 1,5 milhão a mais. Se ele gerava 150 mil de lucro líquido, Nesse vai gerar case, né? 300 mil de lucro líquido. Nesse modelo. Exatamente aí. Outro ponto, né? Até direcionado para ti, Matheus. Além do conhecimento próprio, de buscar o conhecimento próprio, acho interessante, eu recomendaria a pessoa, esse empresário, buscar uma consultoria externa para ajudar nessa área. Cara, o que que a gente tem feito na Fiber School? Eu nem sei se o Eduardo conhece o nosso projeto. Nós estamos com um projeto de faculdades corporativas provedor de internet, né? Que é um centro educacional online, onde que a gente coloca vários conteúdos lá dentro. Então, já tem os conteúdos da Fiber School, né? Então, nós temos 300 provedores credenciados hoje, que têm sua própria faculdade corporativa. Então, a ideia é que eles façam a própria formação. Então, o provedor que tem faculdade corporativa, ele não sofre tanto com mão de obra qualificada, porque ele pode contratar um pedreiro e foi transformar ele num técnico. Ele, dentro da empresa dele, em 3 meses, entendeu? A nossa proposta é contratar uma pessoa que nunca vendeu internet e formar um vendedor. Contratar uma pessoa que nunca instalou internet e fazer a instalação. Então, a gente já tem esse negócio rodando. O que que a gente percebeu? Que tem alguns provedores que, por mais que eles tenham faculdade corporativa, como nunca foi se falar de educação dentro do provedor de internet, não existe cultura de educação. Então, o autodidatismo de cada 10 funcionários, dois vão aprender sozinhos, né? Então, quando começar a trazer conhecimento dos funcionários,
Os outros 8, eles precisam de uma gestão, eles precisam ser liderados, né? Então, a gente está chamando isso de gestão de talentos. Então, acho que o provedor, sim, ele precisa começar a se preocupar com isso e ele vai precisar de algum apoio fora para começar a trazer esse mecanismo para dentro de casa, de começar a melhorar a gestão dele, de organizar, seja uma gestão de pessoas, seja uma gestão de educação, seja uma gestão de processo, porque no final tudo é pessoas, né? Eu acho que quem tem empresa há mais de 2 anos já consegue entender que no final das contas é pessoas. Se tu conseguir ter um time, o que que eu falo? O provedor que está vendendo pouco, cara, o problema não é que ele está vendendo pouco. O problema não é que o concorrente está vendendo preço baixo. O problema não é da Telecom. O problema é que o time dele não tem capacidade intelectual de vender bem. Entendeu? O marketing é ruim, o produto é ruim, o vendedor não sabe vender. Então o problema está ligado às pessoas do time. O problema não é a venda que é pouco, o problema é que as pessoas não sabem vender. O time em si. Então ele vai ter que entender como que ele faz a gestão dessas pessoas e como que ele contrata, demite, ou se ele consegue melhorar as pessoas que estão dentro. E aí eu acho que, cara, o que que eu vejo de consultoria, tá? Para mim, consultoria acelera o processo. Eles vão conseguir chegar lá, só que a consultoria vai ajudar. É que nem educação. Educação, para mim, é economia de tempo, cara. Eu demorei 5 anos para aprender sobre internet. Hoje, consigo pegar tudo que eu conheço e botar em 3 meses para um cara. Então, é tudo questão de economia de tempo. Mas nós estamos se organizando para isso. A gente está fazendo uma parceria com uma empresa de gestão de pessoas. A gente está criando um modelo bem interessante de RH para provedor de internet. O FiberSchool deve lançar isso no segundo trimestre desse ano, tá? Deve ter mais alguma informação, alguma coisa. Mas, cara, tem muito conteúdo. Hoje, tu digitar na internet, RH estratégia, gestão de pessoas, bombou. 2022 foi o ano de contratação e retenção. Tá muito em alta isso aí. O pessoal não está conseguindo crescer porque não tem pessoas, cara. É verdade. Não tá conseguindo encontrar as pessoas, entendeu? E aí tem novas metodologias de encontrar essas pessoas. Então, tem bastante inovação dentro desse sistema de gestão de pessoas também. Boa. Deixa eu responder o Plínio aqui, né? O Plínio está perguntando se é possível para um provedor de 5 mil usuários aumentar essa margem de lucro e, de certa forma, duplicar de tamanho, né? Plínio, é possível fazer isso, a gente consegue fazer, a gente tem clientes desse tamanho de base que conseguiram duplicar a sua margem de lucro, tá? Fica à vontade de entrar em contato conosco ali através do link da transmissão. Eduardo, recados, né, de certa forma mais amplo em termos de melhorias e recados finais para os nossos amigos que estão nos acompanhando aí, acompanhando a nossa live de gestão hoje. A mensagem que a gente coloca, a gente, enquanto entidade que acompanha diversas empresas na cadeia de valor da internet do Brasil, a gente está falando especificamente aqui de provedores de conectividade, mas dentro da Branet a gente tem associados que são de conteúdo, que trabalham com plataforma de comércio e, mais recentemente, um boom grande de empresas relacionadas a meios de pagamento, as paytechs. E o que a gente percebe em todas essas empresas, em tudo isso, e desde da evolução da internet enquanto negócio, a gente tem que lembrar que quando a internet começou era uma coisa de acadêmico, de aficionado, e aí o pessoal começava a experimentar um pouquinho e tal, e se dá para fazer um negócio, se é viável, se não é. Teve, acho que todos lembram, nos anos 2000, a bolha da internet, quebrou um monte de empresa, que não se sustentava, etc. e tal. Então, eu acho que o principal que a gente tem que passar para quem está empreendendo na internet, e seja especialmente no nosso caso aqui na parte de conectividade, é que quem entende da melhor maneira possível como vai lidar com o mercado, como vai atuar da maneira geográfica, em que região vai atuar, qual o segmento que vai atuar, qual a estratégia que vai ter, quem entende melhor é quem está empreendendo, quem está na região. Não é a gente de longe que vai dar um palpite, vai dizer a regra é essa, o modelo é esse, ou faça uma cópia em miniatura da grande operadora. Não, cada um vai entender o seu caminho, vai ter o seu insight, ou obviamente que pode se inspirar em outros casos, em outros exemplos. Então, para você ter ali o lampejo inicial do seu negócio, eu acho que é uma vocação de cada um faz bem o que faz melhor, como o próprio Matheus colocou. Quem é bom de vendas, vai na venda, vai no foco, às vezes não precisa nem construir sua rede, pode usar a rede neutra, pode usar um operador virtual de celular e pode montar um pacote, cria junto um pedacinho de cada um e formata ali um pacote comercial e vai bem nisso.
Quem é muito técnico, específico, que é bom naquilo, mas rigoroso na qualidade, pode ser o fornecedor dessa infraestrutura. Essas cadeias aí têm que se consolidar e cada um tem que saber fazer bem o que se propôs a ser especializado. Agora, independente do negócio, do core business de cada um, eu acho que vai cair muito no que o Sandro falou. Você pode fazer o que você quiser entender, modelar, inovar, etc. e tal. Mas você tem que ter gestão financeira disso. Você tem que ter as contas e a análise disso financeira, porque, no longo prazo, isso só vai se sustentar se você tiver resultados, se você tiver margem. Se você sair empreendendo, porque tecnicamente você viu que dá certo, ou que você enxergou, ah, isso aqui eu sei vender, mas você não fizer a lição de casa, de analisar isso, como vai ser o retorno financeiro disso, qual que é a tua margem em relação a isso, quais são os riscos. E eu acho que, principalmente no Brasil, a gente até fala isso um pouco chateado, mas o ambiente é hostil para quem empreende, então você precisa ter a ajuda de quem tem um conhecimento, uma experiência maior, especialmente na questão tributária, às vezes é muito complexa. Às vezes você até, sem uma má intenção, está fazendo algum tipo de contabilização errada ou está fazendo até uma contabilização que te prejudica como empresa. Você está pagando mais tributo do que você deveria. Enfim, vale a pena, especialmente na questão regulatória e na questão tributária, você investir e pedir ajuda para quem realmente entende disso, para poder tornar o teu negócio, a tua ideia criativa, a tua capacidade técnica viável economicamente. Porque a gente vê muitos casos que, às vezes, as empresas até continuam operando, mas você vê que elas operam com uma margem muito pequena, isso poderia ser muito melhor aproveitado por falta de entendimento nisso. Eu acho que a percepção, a gente não tem mais estatística, mas boa parte dos empreendedores no nosso segmento não são pessoas de negócios, são pessoas da área técnica. Via de regra, a pessoa tem um conhecimento técnico e sai empreendendo. Não é um cara de business que fala, ah, fiz o meu modelo de negócio, vou atuar isso aqui, e a parte técnica é um negócio. Normalmente é quem vem da parte técnica que está querendo implementar, porque vê que dá para fazer aquilo, e depois vai ajustando no decorrer do caminho o negócio. E, na verdade, isso tem que correr em paralelo, tanto a parte de modelos que você tem que entender, o labirinto jurídico e o labirinto tributário que você tem no Brasil para poder estar adequado a isso e adequar com as margens em relação a isso, quanto ao planejamento financeiro, como a gente bem repetiu várias vezes, esse negócio é intensivo de capital. Então, se você não fizer um planejamento bom nesse sentido, lá na frente, talvez você tenha uma dificuldade no teu fluxo de caixa. Então, seriam basicamente essas mensagens que a gente teria. Obrigado, Eduardo. De bola. Matheus, fica à vontade com os comentários finais. Bom, pessoal, eu tinha falado já antes algumas coisas, mas eu acho que a mensagem final é profissionalização, tá? Eu acho que, só complementando aí o que o Eduardo falou, a gente não tem números, mas, cara, eu acho que ninguém discorda disso, Eduardo, que o mercado é técnico. Acho que nunca vi alguém que falou assim, cara, não é. E é por natureza, porque, vamos ser bem sinceros, 10 anos atrás, se tu não fosse técnico, tu não montava o provedor de internet. Era impossível, cara. Se tu só conseguia montar um provedor de internet, tu vendesse tecnicamente. E tu não precisava saber vender, porque não tinha ninguém que tinha internet. Então, as pessoas iam comprar de ti, custe o que custar. Então, isso tá no DNA do provedor de internet, né? Eu acho, Matheus, desculpa, só interrompendo, você falou, você deu um gancho interessante. Você falou há 10 anos, né? Se a gente pensava o que o provedor queria há 10 anos, olha que interessante quando a gente pensa do ponto de vista de negócio. Vocês lembram o que era a grande demanda há 10 anos do provedor? Ele queria falar assim, eu quero ter o combo, eu quero ter telefone fixo e TV atado, porque eu quero ter o combo. O pessoal falava que a tendência era todo play. Mundo correndo para ter o triplo, exatamente, ter o combo. Quer dizer, ter duas coisas que hoje são super crescentes e prósperas, né? Telefone fixo e TV por assinatura. Quer dizer, é interessante que essa história de querer ser uma cópia em miniatura da grande operadora... Eu lembro que, na época, algumas poucas empresas falavam assim, eu não quero isso, não. O meu foco é internet, eu vou ter internet. É ser o contrário. Isso. Tudo vai rodar com uma aplicação na internet, né? Então, é interessante a gente ter esse retrospecto. Desculpa, é bem interessante. Não, tranquilo. Mas eu acho que é isso, né? Eu acho que, sim, as pessoas têm que botar a sua personalidade no negócio. Eu acho que a gente está entrando num momento de diferenciação. O dono tem que entender a sua personalidade, botar seu diferencial, o que tu tem de diferente no negócio.
Às vezes tu vai montar um provedor de internet, cliente de provedor de internet, ele é alguma outra coisa que a tua experiência que tu teve lá atrás, um outro business, né? A gente falou de câmera, a gente falou de segurança, a gente falou de seguro. Eu acho que o cara tem que trazer isso para dentro, ele tem que trazer, tem que se profissionalizar, focar muito em profissionalização, porque é quem vai se manter no mercado, é quem se profissionalizar. O pessoal fala assim, ah, 5G, quando fala de 5G, satélite, a conversa é mais ou menos assim. 5G, ah, não, 5G não vai interferir no mercado de telecom. Eu, de provedor, eu já acho totalmente ao contrário, eu acho que o 4G interferiu, do meu ponto de vista. Porque eu penso o seguinte, imagina que não tem, imagina um mundo sem 4G, sem 3G. Imagina o tamanho dos provedores de internet se não existisse 4G nem 3G. Ia ser outro mercado, ia ser, sei lá, 10 vezes maior, 5 vezes, ia ser totalmente transformado. Então, o 5G vai mexer, o Starlink vai mexer. Quanto mais tecnologia tiver, mais vai mexer. E mais a gente tem que ser melhor. Mas eu acho que durante muito tempo a internet fixa foi a internet da massa, do público massa. No meu ponto de vista, na minha humilde opinião, a longo prazo a internet barata vai ser móvel, não vai ser fixa. Tá? Essa é a minha visão do mercado. Eu acho que com o passar do tempo, o barato vai ser ter internet móvel. Eu tenho funcionários que não têm internet fixa e têm internet móvel, porque é a primeira internet que o cara quer ter. Então, eu percebo que mais para frente o mercado ele vai buscar qualidade. Se as pessoas têm insatisfação, estão buscando qualidade, não está buscando preço, internet lenta, ela já tem no celular, né? A internet que cai a todo momento. E aí tu vai ter que se profissionalizar e não vai ter para onde correr. E vai ter tudo que é modelo de negócio. Vai ter provedor que vai ter combo, vai ter provedor que vai ser só internet, vai ser uma internet super mega premium. E aí vai depender da cidade, porque, pô, São Paulo compensa tu montar uma operação só de internet super mega premium, talvez em cima de uma rede neutra. Pô, minha cidade que eu tô aqui, Palmitos, não compensa, cara. A cidade tem 15 mil habitantes. Minha cidade natal tem 15 mil habitantes e na área urbana mora 7. Então, sei lá, tem 1.000 residências, cara. Não dá para criar um provedor só de ultra luxo, entendeu? Eu vou ter que criar um provedor com alguns combos, porque, pô, o cara construiu a rede aqui, gastou 1 milhão de rede, e aí tu vai vender 1.000 internet de R$ 99? Por que que eu não posso vender 1.000 combos de R$ 350, só que daí eu vou ter alguns funcionários que fazem outras coisas. Então, eu acho que é isso, né? O provedor vai ter que pensar nisso, vai ter que se profissionalizar, vai ter que ter uma gestão bem profissionalizada, bem forte em cima. Eu acho que na questão de pessoas, de trazer pessoas de fora, antes que o Sandro falou, é tudo uma questão de o provedor entender que informação, investir em informação não é jogar dinheiro fora, não é gastar dinheiro. Investir em informação é acelerar o negócio, cara. É fazer um negócio que tu ia demorar um ano para chegar lá, tu trouxe uma pessoa de fora para te trazer esse conhecimento para tu fazer mais rápido, né? Então, e nesse mundo cada vez mais rápido, ficar pensando muito, planejar é muito bom. A gente tem que planejar. Só que se tu ficar só planejando, cara, o que eu conheci de gente que segurou a LT dentro do provedor por 3 anos antes de botar na operação? Um monte de gente. Conheceu, Sandro? Eduardo, Sim, o depois cara na vai hora que vai lá na. botar, já não, aquele 5 anos problema não chega atrás, mais. 10 anos atrás, o cara com 3 anos OLT no estoque. Foi a primeira coisa que o cara comprou foi OLT. Comprou no susto. Daí ficou 3 anos no estoque, entrou dois concorrentes e fez a rede. Então, a gente tem que planejar assim, mas tem que cair em cima, cara. Não dá para se mosquear. O mercado não vai sozinho, né? O mercado não vai sozinho voltar às flores de ouro que eram há 7, 5 anos atrás. Isso aí já foi. É verdade. Pessoal, agradeço muito a presença de vocês que estão nos acompanhando com a gente aqui. O compartilhamento de ideias dessas duas mentes brilhantes que aceitaram o nosso convite, né? Eduardo Negger, uma referência aqui no setor, tem uma bagagem ampla na área empresarial também. Eduardo Marmentini tem uma super experiência dentro do setor também. Aprendi um monte hoje à noite. Muito obrigado pela disponibilidade de vocês de atender a gente, estar com a gente e compartilhar um pouco da experiência, né? E eu acho que esse recado final, de certa forma, é o mundo, né? Ele é de quem executa, e vocês são pessoas que executam. Vocês transformaram a realidade do negócio e continuam ajudando muitos empresários, muitas pessoas aí a refletir e, de certa forma, a buscar ou algo a mais e realmente fazer diferente. Então, obrigado pelo momento de vocês, por me dar de doar o tempo de vocês para todos que estão nos acompanhando. É um grande prazer estar com vocês. Fechou. Tamo junto, Santo. Um Ok, grande obrigado. abraço, boa noite. Valeu, pessoal. Um abraço. Até mais. Marcelo. Tchau.
Até breve. Tchau, tchau. Valeu, tchau.